Oi gente, hoje eu vim ensinar vocês a fazer uma torta salgada de liquidificador. Ela é muito gostosa, eu sempre faço, eu espero que vocês gostem. E se vocês gostarem, vocês se inscrevam no meu canal e deixem um like para me ajudar, tá? Obrigada! The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And o recheio da minha torta é esse daqui, eu já misturei tudo. Eu vou deixar aqui do lado a quantidade certinha do que tem, mas fica a critério de vocês, é a quantidade que vocês quiserem. Aqui tem milho, tem mussarela, tem presunto, tem cebola, tem tomate, cheiro verde e tem ervilha também. Porém, vocês podem fazer com batata, cenoura, chuchu, qualquer legumes que vocês quiserem. Podem fazer também com frango, com carne, atum, sardinha. Podem fazer do jeito que vocês quiserem e podem ser também da quantidade que vocês quiserem. O que vocês tiverem em casa, vocês podem fazer. Aqui eu untei essa travessa só com manteiga. É a primeira vez que eu vou fazer nessa travessa de vidro, então eu não sei como é que vai ficar. Creio que vai ficar ótimo, né? Porque como eu untei com manteiga, ela não vai agarrar. A gente coloca um pouquinho da massa. Aí, ó, a gente vem com o nosso recheio. Vem colocando por cima. and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. So alive, I've never felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights that put me in.